Everybody poops. Everybody poops. Sure things number more than two. Death and taxes and everybody poops. Some days it's easy, other days it's hard. But if your system's working, thank your lucky stars. Nobody talks about it, not a word is said. But if you're not pooping, then it means you're probably dead. The destitute and homeless have to do it, it's true. But even all the wealthy people gotta make do. And if you live long enough, it's happening to you. Sooner or later, everybody poops. Everybody poops. Everybody poops. Sure things number more than two. Death and taxes and everybody poops. Death and taxes and everybody poops. Death and taxes and everybody poops. Olá, bom dia! Depois do meu exercício da manhã, passear as minhas cadelas, que elas adoram, e depois de muitas outras coisas, já estou a fazer o almoço. Estou a fazer ali umas empadinhas com queijo e fiambre, que é muito fácil e rápido. Bati 3 ovos e vou juntar 3 colheres de farinha. Mexer bem, juntar sal a gosto, mas algum queijo é salgado, por isso não precisa de colocar muito sal. Um bocadinho de leite, eu coloquei ao olho, como sempre. Depois das forminhas então cheias, com queijo e fiambre, é preencher com a massa. E vai a cozer ao forno 20 minutos mais ou menos, até ficarem assim, douradinhas. São muito boas. Almocei então. Tinha brócolos já prontos, arroz e uma salada de grão de bico com atum, tomate, ovo e o meu cafezinho no fim, como sempre. Tenho que tomar sempre o meu cafezinho com o quadradinho de chocolate. Vocês já sabem, quem me acompanha por aqui. Já almocei, já arrumei a cozinha. De manhã fiz o meu exercício físico. Eu gosto de fazer sempre de manhã ou uma caminhada, se estiver bom, como hoje está. Se estiver a chover, faço aqui em casa mesmo, ponho ali música, danço, faço qualquer coisa. Também é um incentivo para vocês que estão aí desse lado, que podemos fazer exercício, ficarmos em forma, sentirmos bem com nós mesmas, termos mais saúde, sem gastar nada, sem gastar dinheiro em ginásios, equipamentos, nada disso. Eu gosto de fazer a caminhada, como eu já disse, agora comecei a saltar a corda, mas saltar à corda é puxado, mas eu quero chegar lá, eu quero saltar, pelo menos conseguir saltar 20 minutos assim seguidinhos à corda. Mas um dia eu chego lá, aos bocadinhos. Depois do exercício físico eu vim para aqui, para o meu roupeiro, limpar, organizar, porque está a chegar a primavera, é preciso de vez em quando limpar. Se vocês quiserem, depois eu faço um vídeo mais detalhado, como é que eu organizo aqui o meu espaço, essas coisas, ok? O que é que eu estou aqui a fazer? Pois eu tenho uma nova hóspede aqui no meu roupeiro. Quem me acompanha no Insta já viu. Ainda não me acompanham? Então tem que acompanhar, porque lá vêm as novidades em primeiro lugar. Eu vou deixar aqui o link em baixo para vocês ir lá. Ok? Mas o que é que eu estou aqui então a fazer? Eu quero vos mostrar a minha nova hóspede, que foi amor à primeira vista. Eu botei o olho nela
Não, não, não. Tu tens que ir para casa comigo. Olhem esta lindeza. Ai, que linda esta cor. É tão gira. Olhem, é uma carteira, uma mala. Já perceberam, não é mesmo? Ela é aqui, abre com uma mola. Aqui dentro tem um fecho. Não tem assim, não é uma mala enorme, mas cabe bem a carteira, cabe o telemóvel, a carteira, essas coisas assim mais importantes. E então, estão a ver, ela ainda tem aqui atrás um fecho aqui. É de uma alça só, que é boa para andar aqui, ó, tira-colo, tanto assim, como assim. Pronto, é a minha nova hóspede que eu adorei. Eu bati os olhos nela. Não, não, querida, tens que ir comigo para casa. Eu coloquei aqui, junto com as outras. Porquê que a mulher quer tanta mala? Não chega uma, não. É várias. De várias cores, ainda é melhor. Agora eu vou para a minha horta, porque eu estou a começar a minha horta. Eu vou mostrar a horta. Vou tratar do jardim, porque a primavera está aí a chegar. Então é preciso tratar da relva, essas coisas todas de jardim. Vocês vêm comigo, claro. Vamos lá então. Ali está o meu ateliê, onde eu trabalho. Aqui, e ao lado está a minha horta. Estão a ver? Eu saio do tiário, posso vir à horta. É aqui mesmo à beirinha. Mas a horta ainda só está a começar. Só estamos agora em março. Só está a começar. Depois vocês vão ver este pedaço aqui todo cheio de coisas. Mas eu é que tenho que cuidar, euzinha. Está muito vento, não sei se vocês me conseguem ouvir, mas eu coloquei aqui. Eu tirei o som do vídeo porque estava muito vento e vocês não conseguiam ouvir, mas eu coloquei então ali morangos numa pipa que o meu marido cortou a meio. Naquela metade vou colocar temperos, já tem ali cebolinho, orégãos e hortelã, mas eu acabei de plantar, ela ainda está assim murchinha, mas ela vai rebentar e vou comprar mais para preencher. Ali coloquei alfaces, mas elas, coitadinhas, ainda estão tão pequenininhas. E naquele cantinho onde eu estava a regar, coloquei framboesas. Aqueles pezinhos de framboesas. Eu sempre tive horta, mas era dos meus pais. Eu ia lá buscar, era mais fácil. Mas esta é minha, sou eu que vou cuidar. Em breve isto vai estar cheio de coisas, espero. É sempre bom ter uma horta. Vocês estão a ver isto aqui, se calhar, e estão a perguntar, mas para que raio é aquilo? É para proteger das minhas cadelas, para elas não vir a correr aqui para cima da horta. E está a resultar, elas ainda não passaram. Aqui neste canteirozinho aqui, tenho aqui relva, aqui também é relva, que eu vou cortar. E aqui tirei as ervas, que tinha aí temperos, mas como eu vou colocar agora os temperos lá em cima, ali ainda tem orégãos. Eu coloquei aqui bulbos, estas flores. Estas aqui. Estas, olhem que bonitas. E estas. Semeei ali os nabinhos, vamos ver o que é que vai dar. Daqui umas semanas, talvez, terá flor. Ou não, vamos ver. A primavera está mesmo a chegar. Tenho aqui as minhas magnólias, aquela branca e esta aqui rosa, que já está aqui abertinha. Que bonitas. A camélia, que já está com flor desde o Natal. A minha é branquinha. Está sempre a dar flor.
E a magnólia amarela já está aqui a abrir, olhem. Já tem ali as primeiras duas florzinhas. Primavera está aí mesmo à porta. Olhem aqui os meus gatos que já estão a dar flor. Que bonitos. Eu não sei como é que chama este gato, mas é bonito. Depois de um dia de trabalho, um banho merecido, ainda temos que tirar um bocadinho para cuidar de nós. Estou a colocar os meus cremes da Oriflame, que estou a gostar muito. As unhas ficam um desastre a cuidar do jardim, da terra. Ai meu Deus! Tirar o resto do verniz. Gosto de colocar sempre um creme hidratante. Este é da Garnier e cheira muito bem. Coloquei uma gotinha de óleo de argão nas pontinhas do cabelo. E vou secar o cabelo, como sempre. E assim termina mais um dia, termino mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar este dia comigo. E termino em grande com este pôr do sol magnífico. Obrigado por estarem aí. Chegaram agora ao canal e gostaram? Inscrevam-se que eu também vou gostar. Obrigado, beijinhos, até o próximo vídeo.